Rádio Clube TV Itapuã, na festa, que é uma festa de expectativa por enquanto, mas o que já houve de festa vale por um gol que Pelé está mais ou menos compromissado a fazer esta noite aqui no Maracanã. Esteve por fazer esse gol. Olha aí o Santos vendo com o Reuldo. Entrega para o Lima. Volta para Djalma. Movimentou para Carlos Alberto. Vem caminhando o Santos com Carlos Alberto. Vem se movimentando. Parou, girou, retardou. O Santos ainda caminhando. A Carlos Alberto. Executa o seu centro, corre Pelé. René deu toque, cortou antes da chegada de Pelé. A diferença de físico do René para o Pelé é sensível, como os senhores estão vendo por aí. Danilo pelo meio, dando para Benetti. Adilson enviesou, antecipou-se, cortou Carlos Alberto. Pelé já se coloca pelo meio. Manuel Maria solta. Edu pela direita. Edu vem vindo, tenta abrir caminho, Edu carregando. Chutou, viu o repique, correu Pelé, girou, deu um toque na bola, girou de novo, vai sair, não saiu. Ele esperava que a pelota saísse a córner. Eberbau domina. Levou a melhor, deu a Buglé, imediatamente impulsionou a pelota outra vez para o meio de campo. Volta para Adilson, Adilson para Buglé. Aí Pelé. Não, a bola já é retardada. 65.157 pessoas vieram ver a este jogo, que não seria visto a não ser por 10 ou 12 mil pessoas, não fosse o acontecimento que o milésimo gol de Pelé representa. Essa aqui é a verdade. E a renda atingiu a 253.275,25, tudo em torno da possibilidade do milésimo gol de Pelé. Lançamento mal executado por Lima. Cortou Fidelis. A Buglé. A Fidelis. Outra vez a Buglé. Enviesa a jogada para o setor canhoto. Começa o Vasco. Sabe recomeçar o Vasco. Vai então Mocira, Eberval. O lançamento é longo procurando Benetti. Sai Aguinaldo. Um pouco na indecisão. Sai e consegue arrecadar. 1-0 ganha o Vasco, gol de Benetti. São 4 minutos, o lançamento é feito para Pelé. Olha aí Pelé levando, olha aí Pelé entrando, olha aí Pelé preparando. Jogo, corta Andrada. Ele não atirou para gol, não. Ele jogou esperando a entrada do Edu. Exata observação, Cosa. Ele procurava Edu correndo quase dentro do gol. Andrada muito bem colocado, recolheu a bola para o Vasco da Gama. Foi uma boa arrancada, uma arrancada característica de Pelé. Há um detalhe, Pelé está bem mais à frente nesse segundo tempo. Eu acredito que ele tenha tentado, mas tenha se resguardado um pouco. Decorrendo os 4 minutos, já está impedido o homem, mas não viu Manuel Amaro. Ramos Delgado ficou, entrou, cortou Djalma. Olha o gol do Vasco para nascer. Meu Deus, Aguinaldo foi passado pela bola. Entrou, salvou Rildo. Ai, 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 ai. Leva. Não, se atrapalha Abel. O Lima fez miséria, mas se atrapalhou o Abel. 5 minutos. O gato continua gordo. O gato é o Santos, insaciado. O Vasco continua aquele ratinho móvel, valente e que tem buscado comer o seu queijo com apetite e com valentia. A partida é boa. Pelé ainda assim, meio sem uma posição fixa em campo. Os extremos do Santos jogam pouco e por isso mesmo se retarda o gol do Rei. Por isso, voltou ali o Edu, levantou a perna, não conseguiu, René o dominou, entregou a pelota para Adilson. Este é Benetti. São decorridos 6 minutos, é lateral. Lateral que beneficia o Santos, vai bater Rildo. Decorridos 6 minutos, é posta a pelota para Lima, que acompanha a trajetória da bola. É obrigado a fazer a meia volta para abrir caminho. Encosta, vai Djalma, empurrou para Clodoaldo. 1-0 ganha o Vasco. Clodoaldo ainda com a pelota. Clodoaldo girando, caminhando, soltou,
Entregou para Djalma, vai se adiantando Djalma, vai receber Pelé, está impedido, anotou Bandeirinha. Estava impedido, anotou Bandeirinha pelo lado de lá o Kaká. Eu acho que ele estava assim porque ele partiu antes do lançamento da bola. Estava muito adiantado quando ele foi escorado lá. E escorou, ele passou entre os dois elementos. Partiu, Kaká marcou lá e o árbitro confirmou, o Maracanã não gostou porque Pelé tinha boa posição. O juiz com um gesto explicou que foi de cotovelo que ele abriu passagem, ele, Pelé. Mas o que é fato é que a gente já sente o Pelé mais entusiasmado, jogando lá adiante e procurando mais incessantemente o gol. O lançamento é longo, não há possibilidade absolutamente alguma para que alguém possa, pelo Vasco, aproveitar a oportunidade. Decorridos 7 minutos, 1 a 0 ganhando o Vasco. Bem-vindo, Rildo. Entregou já aqui para Clodoaldo, com Buglé pela frente, cortou Buglé. Entrega pelo meio a Adilson. Já foi levado. Danilo pelo meio esperando. Quando partiu o Adilson, a bola não lhe foi dada. Veio a Buglé. Agora sim, para Acelino pela direita. O lançamento é longo e é impedimento. Tranquilamente o Adilson estava adiantado. Estava passeando por ali e o Bandeirinha daqui do nosso lado, Zé Aldo Pereira, rapidamente marcou o impedimento. A tentativa é para Edu, correndo Fidelis. Melhor para Fidelis. Manuel Amaro não disse nada, não. Sobrou a pelota para Moacir. Entrou Pelé sobre ele, tocou na bola, mas a cobertura é de René. René retarda a torcida culpa. Eu lhes digo sinceramente que o que já houve de festa antes do início da partida. Ganhou Rildo, subindo sobre Buglé. Entregou para o Abel. Limpou a jogada, devolveu a Rildo. Pelé está lá esperando. Rildo ameaça, não deu, deu para trás. Deu a... É, ele pode tranquilamente sofrer o milésimo gol que ele não quer sofrer, por todas as suas declarações antecipadas. Mas o fato é que, pelo que ele já fez, ele pode sofrer não apenas o milésimo, mais um até. É melhor o Vasco da Gama, sem sombra de dúvida. 8 minutos, não houve falta, diz o árbitro, mandou prosseguir. E lá vai o Santos, vai o Vasco. Agora era pênalti. Agora era pênalti. Agora era pênalti. Se ele não deu a falta anterior, teria que dar a segunda falta, que para mim era pênalti. Não sei o que o Geraldo pensa. Faltou-lhe coragem, apenas pênalti, sim. Aí está, 3 votos. Bem-vindo o Abel. Entregou para o Edu. São decorridos 8. Olha, é gol! Não. René contra. Não foi de Pelé, não houve comemoração. Embora todo mundo chegue lá e cumprimente, mas não houve, não. Não foi o gol. Quando o Pelé ia entrar para cabecear, para valer, para fazer o gol, entrou na frente dele, René, atabalhoadamente ou até determinadamente, cabeceou ele primeiro. E nesse desalvoramento, ele marcou o gol contra. Bom, o Pelé procurou, o Pelé esteve por ali, mas não foi o gol. É uma pena, todo mundo sente. Os senhores, pelo eco do Maracanã, puderam sentir que não foi o gol do Pelé. Ele esteve por marcar, um tento a um, essa que é verdade. Manuel Amaro apontou o centro de campo. Os jogadores do Santos coçaram a cabeça do crioulo, mas não foi absolutamente do Pelé o gol, não. René contra mesmo, e todo mundo confirma pelos corredores. René contra. Nem o jogador Abel, nem o jogador Edu. Ganha Fernando, entrega para Fidelis. Danilo recebe pelo meio e Danilo vai indo. Um tento a um. Agora vai a... Não, o lançamento era bom, mas já se colocou Carlos Alberto.
Manoel Maria vem trazendo. Manoel Maria vem vindo. Embora empurrado, embora girando. Manoel Maria ficou. Passou, Manoel Maria sofreu falta. Puniu Manoel Amaro. Falta sim. É a primeira falta, eu diria que era a segunda, porque houve o pênalti que o juiz não marcou lá. Agora é Carlos Alberto de longe que experimenta e a bola se perde. Quase o goleiro Andrada está com um ferimento no joelho direito. Não foi socorrido, embora houvesse pedido. E um detalhe, o Pelé agora procura um bom lugar no campo. Isto é, não é nem a extrema e nem o meio. É mais caindo para a meia direita ou a meia esquerda. Um tento a um é o placar. Gol contra, seguramente, da figura de número 2 do Vasco, René. No afã de defender, ele fez o gol. Se ele não faz, faria o Pelé, isso aqui é verdade. Mas fez ele. Puniu ali, Manoel Amaro, 2 toques contra o time do Vasco da Gama. Carlos Alberto com Pelé levantando a mão, René a seu lado, Lima na área, o lançamento é feito, correu Pelé, René ganhou, voltou para Edu, entregou para Pelé, ajeitou Pelé, não deu ainda, não foi desta vez. Agora Rildo, ainda Rildo, adiantou muito, voltou para Rildo, girou Rildo, entregou para Abel. Vai lá ele, entrou, girou, ai, não vai dar, agarra Andrada, meu Deus do céu, parecia que ia sair o gol. Não, mas ele perdeu de bobeira, porque se ele tenta o gol, ele levava perigo, ele quis dar para o Pelé, quis limpar o lance e aí não deu. É lógico, eu acho corretíssima essa discussão, Geraldo, dá o gol para o Pelé. É, mas naquele momento era muito difícil, ele estava bloqueado na frente, bloqueado do lado direito, bloqueado do lado esquerdo e bloqueado atrás. Quer dizer, ou o menino Abel tentava o gol diretamente, pessoalmente, ou então invertia a jogada, saía para uma jogada mais clara, mais lúcida, mais prática. Quase o Adilson acerta o gol. Agora vem vindo Clodoaldo. Clodoaldo dá uma arrancada sensacional pelo meio. Vai lhe faltar a perna. Entregou para Pelé. Pelé vem vindo com René na sua perseguição. René tem sido um marcador implacável. Entra o Abel, que é um jogador franzino, acaba perdendo. E Fidelis sai à procura do outro gol. Já estava adiantado ali pelo meio Adilson, mas o Santos levou vantagem. A falta já foi cobrada. Deu o Abel, deu mal. Cortou o Buglé, para Benetti. Um tento a um. E o Vasco vem vindo. Corta bem Ramos Delgado. Vem Lima. A Edu. Pelé fica esperando. Recebeu Pelé. Pelé ciscando. Enfiou para o Edu. Girou. Tentou entrar. Entrou pela área. Aí vem vindo. Deu um pé. Subiu uma bola. Explode o Maracanã na entrega da pelota de Edu para Pelé. Olha aí, vejam os senhores aí. Olha que está doido atrás do gol, o número 10. Vocês estão vendo aí? Vocês estão vendo melhor do que qualquer palavra. Viram os senhores aí? Só porque quem reclama pode dizer que a bola bateu no René e o bandeirinha não marcou. São decorridos 15, 1-1, Geraldo. A presença do zagueiro René foi importante nesse lance. Realmente, se ele não está presente, não está em cima de Pelé, ele teria, ainda assim, feito a conclusão e poderia, evidentemente, ter conseguido o seu milésimo gol. Televisão Tupi, TV Vitória, TV Brasília, TV Paraná, TV Piratini, TV Borborema, na festa de expectativa pelo milésimo gol de Pelé. Bateu Buglé. Ai, sai a... Atira-se de pé Aguinaldo e se machuca. Machuca-se Aguinaldo e Acelino. Machucam-se os dois. Os dois sim, mas o Acelino não teve tanto impacto como o goleiro Aguinaldo. Inclusive já está recuperado. É que o goleiro saltou para defender, teve muita coragem. O Acelino quando atirou, ele ainda bateu contra o goleiro do Santos. No lance aí, casual, porque ele procurava o gol e Aguinaldo o impediu, mostrando muita coragem. Escanteio. São decorridos 16 minutos, a festa é de Pelé, a torcida é Vasco, é lógico, mas lá no fundo todo mundo vice-torce
pelo gol do Pelé. Essa é que é a verdade. E não é à toa. Os senhores pensam que aqui estão 50 cinegrafistas, repórteres da Itália, da França, da Inglaterra, da Alemanha, à toa, para ver um jogo entre Vasco e Santos, ambos fora de classificação? Não. Eles estão atrás da notícia. A notícia é um milésimo gol de Pelé. Torcedores, comentaristas, jogadores tomados de maior histerismo. E é isso que faz que retarda, que demora o gol de Pelé. Todos querem jogar por ele, torcer por ele. E Carlos Alberto, quando partiu. Foi lá em cima, olha aí, em cima. Marcou muito bem este Luiz Carlos Oliveira, mas o Pelé deu uma bronca dizendo que alguém dava condição de jogo, mas não dava. Carlos Alberto estava lá quando o lançamento estava mesmo impedido. São 14 minutos para a primeira vez, oficialmente, reconhecidamente pela FIFA, um jogador de futebol faça 1000 gols. O lançamento é feito, vai lá Pelé, é pênalti! É pênalti, não há dúvida! Opinião, os senhores me desculpem, não é agora muito válida. É a torcida toda, ouçam só a torcida toda. Pelé virou as costas, também um homem frio como ele se emociona, caminhou Pelé, apontou, olha o time do Santos, olha a loucura, o time do Santos no meio de campo, olha a loucura pelo milésimo gol. Palmas de todo o Maracanã. Olha o time do Santos formado em cima olímpica para receber o rei dos mil gols. O rei dos mil gols. Ele é carregado pelos repórteres. Pelé é trazido em triunfo com a bola na mão, acenando a bola. É um espetáculo emocionante. Olhem só, Carlos Alberto, o capitão, vai buscar Pelé. Não é a multidão, não é o povo que o adora, são os repórteres. Aí, e o Maracanã todo.
pelo seu nome, ovacionando. Os outros não. Repórteres, fotógrafos, radialistas. E agora o time do Santos formado. E ele dá um pulo em cima do primeiro. Agora o time do... E onde está a arbitragem? Onde está a FIFA? Onde estão as regras? O fato é mais importante. Pelé é carregado e ele ficou emocionado, chorando, chorando, chorando. O homem frio, a esfinge que ninguém conseguia interpretar, debulha-se em lágrimas ante o seu milésimo gol. Não me falem, respeitemos Brieira Racha, o Tigre, com a antologia dos seus 1.326 gols. Não temos a menor importância absolutamente a Bilder. O que se vê com essa correria, com essa consagração, o que se aprecia no Maracanã é o fato inédito. São 70 mil pessoas gritando por um ídolo que não lhe pertence, que não é da sua cidade, que aqui não nasceu, mas que aqui colheu as suas maiores glórias, aqui fez as suas maiores consagrações e por isso aí está, nos braços dos analistas, daqueles que o criticaram de quando em quando, daqueles que o fizeram ídolo e daqueles que agora se debruçam aos pés do ídolo, a hora em que ele se sagra, o homem dos mil gols. Realmente, eu quero colher um por um o depoimento de todos. Primeiro, Geraldo. Eu me limito a repetir uma frase de Pelé, que eu considero uma frase sensacional e lapidar. Fazer 4 gols é mais difícil que fazer 3, que é mais difícil que fazer 2, que é mais difícil que fazer 1, que é tão difícil quanto ganhar um jogo. Mas não é impossível nem contra o Corinthians, nem contra o Vasco, nem contra a seleção do mundo. No futebol, diz ele, os gols saem naturalmente quando tem que sair. Meu problema é fazer gol. O dos goleiros é defender os seus gols. Obrigado, Pelé. Bom, a esta hora, lá embaixo, chorando o tempo todo, Pelé só tem uma expressão. Como Deus foi bom para mim. Eu só peço uma coisa, ajudem as criancinhas pobres. Cunha, a sua opinião. Professor, a minha opinião sobre o gol espetacular, porque a jogada dele foi espetacular, bateu o pênalti com a categoria do Rei Pelé. E eu queria que os telespectadores do time me permitissem uma coisa. Muito obrigado, professor Adolfo, por eu ter a grande oportunidade de ter visto este fabuloso, este extraordinário jogador de futebol, este homem que além de ser o ídolo do futebol mundial, ele é também o ídolo da humildade. Muito obrigado, Pelé. Mil gols na camisa de mil gols em Pelé. Pelé com a camisa dos mil gols na volta olímpica. Foi uma oferta da torcida do Clube de Regatas Vasco da Gama ao Pelé, o vascaíno de sempre, na comemoração dos seus mil gols no maior e mais lindo estádio do mundo. Bretas, eu queria a sua opinião sobre os mil gols. Cosi, amigo, público carioca, eu acho que não tem palavra, Cosi. Esse é o maior acontecimento, é um acontecimento que transbordou, que passou além fronteira, é um acontecimento que deixou de ser o acontecimento genuinamente brasileiro, para ser um acontecimento latino-americano, para ser um acontecimento mundial, para ser, enfim, a maior coisa, a coisa mais bela, a coisa mais histórica que nós assistimos até agora. Walter, o Cosi está pedindo também a sua opinião. Pois não, Bretas. Aliás, eu estou aqui louco para conseguir o ponto de vista do Cosi, porque poucos têm a palavra tão fácil quanto o companheiro do Valdo Cosi. Efetivamente, telespectadores da Guanabara, da Tupi do Rio, da Rede Associada. Esse cara, escaldeado sobre o nascimento, é santo. Terminado o acontecimento, mil gols, o senhor Pelé vem ao microfone e diz simplesmente o seguinte. Disse, ajudem as criancinhas pobres. É o momento, o mundo me ouve. Tem que acabar a pobreza no mundo. Esse cara é um santo, Cosi. Não tem outra coisa que ser. Um grande abraço, Cosi. Muito obrigado. Eu gostaria de apanhar a opinião do meu câmera aqui, a meu lado. O gol do Pelé. Foi ótimo. Linda paradinha que ele deu para fazer o gol. Já vai ter tempo. Linda paradinha. O homem do áudio. Achei sensacional. O homem do corte. O Vilela está lá embaixo, ele está aqui em cima. Alô.
Rosa, para mim eu tinha ouvido uma declaração dele que em qualquer lugar era lugar para fazer, entende? Sendo que no Maracanã era o principal. Os homens lá de baixo que sofrem instalando todo o equipamento. Eu achei muito bonito, muito decente esse gol do Pelé. Foi uma maior chance para o Pelé, foi o Pelé. Custódio, você que está agora com a imagem no ar, o gol do Pelé. Só o brasileiro tem, eu nem sei assim, a grandeza de ver uma coisa tão linda como esse fabuloso Pelé.